A Connect Sul está no mercado há 15 anos, oferecendo um serviço essencial ao mundo moderno. Tudo com assistência rápida e segura, produtos de primeira linha e a confiabilidade que só uma empresa que está há 15 anos perto de você pode lhe dar. Connect Sul Soluções em Internet. Entre em contato com nossa equipe de vendas pelo telefone 3672-1581 ou em nosso portal www.connectsul.com.br. Na manhã desta quinta-feira, os católicos confeccionaram na Avenida Assis Brasil, em frente à Igreja Nossa Senhora do Carmo, os tapetes de Corpus Christi. A tradição que passa de geração em geração, todo ano embeleza o centro da cidade e reúne a comunidade de fiéis para a celebração. Música.